Até aqui nos ajudou o Senhor e temos convicção disso. Toda vez que é necessário gravar um vídeo da natureza deste que estou gravando nesse momento, eu sempre rogo ao Senhor para que Ele possa me dar sabedoria e entendimento para nunca descrer que da mesma maneira que Ele nos conduziu no passado até o dia de hoje, certamente Ele continuará nos conduzindo. Faz alguns meses atrás, tivemos uma necessidade muito real de um valor de 80 mil reais. Eu nunca fiz um vídeo falando que foi atingida a cota, mas com menos de 15 dias, Deus abriu as portas e você contribuiu conosco, conseguimos atingir esse valor. Passaram-se os meses e agora nós estamos praticamente na mesma situação, tendo a mesma necessidade. Como vocês sabem, nós já começamos o nosso programa da Escola IAG. O valor que estamos cobrando é infinitamente menor do que realmente as despesas que envolve toda a demanda da escola. Acredito que vocês já viram também o nosso vídeo anunciando o congresso agora em abril com o pastor Stefan Bor e o pastor Daniel Miranda. E os locais que temos ainda não estão concluídos. É necessário agora que concluamos atrás do refeitório, onde vai ser a garagem, e a metade desta garagem vai ser direcionado para serem feitos alojamentos. O objetivo é fazer pelo menos 20 a 25 alojamentos nesse lugar. E infelizmente nós não temos o recurso. Na verdade, o recurso que hoje temos em nossa conta, e cremos que é o suficiente, mas seria suficientemente só para pagar os obreiros esse mês de janeiro. Ou seja, vamos entrar o mês de fevereiro praticamente com o nosso caixa zerado e sem condições de nada fazer se você não contribuir conosco. Eu gostaria de deixar aqui o meu apelo, deixar aqui o meu pedido, a minha solicitação por oração. Nós sabemos que o inimigo tenta atacar a obra nesses últimos dias de diferentes maneiras. Nós sabemos que o IAG tem sido um alvo de Satanás forte por todo o benefício que o IAG tem feito à obra de Deus, à causa do Senhor, neste tempo do fim. O nosso canal tem mais de 20 mil pessoas. Se cada pessoa contribuir com R$5, seria o suficiente para termos uma demanda interessante para não pararmos as atividades. Fato é que agora nós estamos precisando de mais de R$100 mil para manter todas as despesas da escola, alimentação e todas as estruturas que precisam ser mantidas, além de pagar os obreiros que nós pagamos mensalmente e mais o material que é necessário adquirir para fazer a construção desse alojamento. Então, se for do seu desejo nos ajudar, entre em contato conosco. É uma solicitação que nós fazemos. Hoje o IAG já se tornou um bem da comunidade adventista, então nos ajude nesse empreendimento. Eu já até disse isso outra vez, o sucesso e o êxito de uma colmeia encontra-se na unidade que existe no seu seio. E nós gostaríamos de pedir, solicitar encarecidamente, que se for do seu desejo, contribua conosco para que nesse mês de fevereiro nós não tenhamos que cessar as nossas atividades e assim até mesmo comprometer a quantidade de pessoas que poderíamos receber nesse congresso agora com o pastor Stefan Bor. Já chega a outros milagres que precisamos buscar. Um deles é tentar fazer toda a construção que temos que fazer com 2 meses. Mas isso eu acredito que os obreiros vão ter valentia o suficiente para avançar. Mas se você puder então contribuir conosco financeiramente, faça o seu contato. Vamos deixar aqui a conta bancária e nos ajude também compartilhando esse vídeo para o máximo de pessoas possível. Este é o meu apelo para você nesse momento. Deus abençoe.